A Igreja Adventista do Sétimo Dia de Bacabal realiza na manhã deste sábado a reinauguração do seu templo central, localizado aqui na Rua João do Cruz, no centro da cidade. A cerimônia de reinauguração do templo contou com a presença de pastores de várias regiões, além de membros da igreja em Bacabal. Após as boas-vindas e do momento de oração, foi exibido um vídeo histórico da igreja. O cerimonial, então, fez a apresentação de alguns convidados. Um grupo de louvor realizou a apresentação musical. A igreja fez entrega de uma placa de honra ao mérito para alguns convidados. Os vereadores Melquides Neto e Manuel da Concórdia participaram do momento de reinauguração da igreja. Aqui, louvando ao Senhor e agradecendo pela obra, pela casa dele, sabendo que a grande igreja do Senhor está dentro de todos nós. E todos nós somos o templo do Senhor Jesus Cristo. Mas a casa dele, aqui é a casa de oração, assim devemos ser, nos congregarmos, nos irmos na casa deles, assim como Cornélio teve que receber a visita do homem de Deus para que viesse congregar. O homem de Deus fazia tudo conforme a vontade de Deus, mas não se congregava, e nós devemos nos congregar, e isso é o mandamento de Deus, e é o que nós fazemos. Então aqui, estamos aqui nos congregando hoje com a Igreja Adventista do Sétimo Dia, em honra e glória do nosso Senhor Jesus Cristo. E a gente fica feliz de ter uma igreja que contribui com a sociedade bacabalense nesse sentido, na educação, do evangelho, de estar apresentando o evangelho para o povo. E dizer, é um prazer imenso, Bacabal, ter uma igreja tão importante como essa na nossa cidade, que nós sabemos que a igreja é tudo, principalmente quando trabalha no lado social para os jovens. Então a gente fica feliz e importante de estar aqui hoje, dando essa parcela de contribuição e dizer que a Câmara, em nome da Câmara de Bacabal, nós estaremos prontos para ajudar a todas as pessoas. E mais uma vez agradecer essa Igreja Adventista pelo Sétimo Dia, pelo trabalho social que faz na nossa cidade. Pastores de vários segmentos ou congregações da igreja participaram desse momento histórico da Igreja Adventista. Nós estamos entregando hoje, eu digo sempre, é um cartão postal para Bacabal. A Igreja Adventista marca a presença de uma forma maravilhosa, com um tempo desse agradável, como vocês estão vendo. E a satisfação nossa é que as pessoas que nos visitem se sintam bem aqui. Aqui é a casa de Deus e nós temos que apresentar o melhor para Deus. Nesse dia tão especial em que nós estamos aqui reinaugurando este templo, que é um ambiente para a salvação e que treina pessoas para salvar pessoas, a nossa alegria é enorme. E o nosso agradecimento ao nosso grandioso Deus, aos irmãos que se envolveram, é uma gratidão muito grande. Nosso coração está cheio de gratidão nesse dia. Sinto honrado em poder fazer parte desse movimento de parceria, escola, educação com a igreja, e juntos contribuir com a pregação do evangelho, com a mudança de vida de pessoas, seja alunos, professores, funcionários, ou os próprios irmãos da igreja também. Então, eu me sinto honrado, feliz. Isso representa o crescimento da Igreja Adventista aqui em Bacabal. A Igreja Adventista aqui na cidade de Bacabal tem anunciado a palavra de Deus por mais de 60 anos. E ter um templo reinaugurado, com a arquitetura renovada, isso nos traz grandes alegrias. O nome de Deus está sendo glorificado com essa festa aqui. Então, a minha alegria é de poder participar e representa que a Igreja Adventista de Bacabal quer oferecer à cidade o melhor. É um momento que a gente mostra como a gente deixa uma igreja relevante, e a gente entende que a estrutura da igreja, ela também anuncia. Todas as pessoas que passarem aqui na nossa avenida, aqui no centro da cidade, vão perceber que tem uma linda igreja, que com a placa que anuncia o retorno de Jesus, que guarda os mandamentos, para que as pessoas possam se sentir cativadas a entrar e aqui dentro encontrar Jesus e poderem sair para salvar outras pessoas. Esse é o papel da igreja, ser relevante numa região. A estrutura ficou muito bonita, muito confortável, né, para os frequentadores da igreja. Isso também ajuda também as pessoas a sentir mais prazer em vir para o templo, ser bem recebido, ter um espaço aconchegante para receber. Exatamente, com certeza. Principalmente numa região de clima mais quente, como é a nossa aqui em Bacabal, ter uma igreja confortável, climatizada, ajuda até na adoração. A pessoa se sente bem e sente acolhida. A finalidade da igreja é ser uma igreja acolhedora, acolher pessoas para salvar pessoas. Anderson Ricardo, diretor de comunicação da Igreja Adventista em Bacabal, ressalta a importância da reinauguração do templo central para a nossa cidade. A Igreja Adventista aqui, ela vai surgir
em meados da década de 40, vai se fortalecendo em 50, na década de 60, o movimento adventista ganha uma expansão muito forte aqui na nossa cidade. E a partir da década de 90, nós temos aí o desmembramento desses irmãos que frequentavam aqui a igreja sede para os bairros da cidade. Então hoje nós estamos reinaugurando o Templo Central, mas esse Templo Central, a partir dessa igreja que ela foi fundada, hoje a Igreja Adventista está presente no Santos Dumont, no Setúbal, na Coab, Terra do Sol, ou seja, em quase todos os bairros do nosso município e em povoados. Nós temos hoje um sentimento de gratidão, porque ao longo dos anos, das décadas, o que nós estamos vendo é que a igreja ela cresce, a obra de Deus ela avança. E a Igreja Adventista ela cumpre o seu papel social. Nós temos uma rede educacional de referência, a igreja participa e promove projetos sociais importantes, como o projeto Vida por Vidas, que é um projeto de doação de sangue para os juventudes. Para a juventude, nós temos os desbravadores, os aventureiros para as crianças mais pequenas. Ou seja, o movimento promovido pela Igreja Adventista do Sétimo Dia, ele é um movimento saudável, é salutar, é essencial. E para nós, é uma missão que nós acreditamos que Deus nos dá. Por isso, nós estamos gratos a Deus pela reforma do nosso templo, aqui no centro de Bacabal, e a igreja está de portas abertas para receber a todos. A Igreja Adventista, no Sétimo Dia, vem ao longo dos anos se destacando e contribuindo para o progresso social e espiritual da cidade de Bacabal.